like crisscross applesauce, so baby caress me. I've been doing. Gente, colocar um iapoxi é um caminho sem volta, porque você vê um nojo. I'm out here on the come up. I beat the pussy drummer. I roll up no more drama. Womp, womp, she give me what I want. I just wanted you to watch me dissolve. I'm gonna show you loco, maniac, sick bitch, psychopath. Yeah, I'm gonna show you, I'm gonna show you. Você nunca fez o trabalho aqui em casa, não? Ah, acabei de chegar em casa. Poxa, uma pena. Minha avó fez um almoço tão gostoso.